Fala, meus amores, tudo bem com vocês? Eu sou a Jo Evelyn e o vídeo de hoje eu preciso começar falando o que para você. Já clica aqui no gostei porque hoje eu trouxe uma dica para você, dica de amiga, dica de coisa baratinha. E gente, é dica de sapato barato. Normalmente para encontrar sapato vários modelos muito baratos, é muito difícil. Eu sou tipo a louca do sapato, eu tenho vários, então eu posso dizer para vocês que eu entendo um pouco de preços de sapatos, assim, independente do modelo. E eu encontrei um site, na verdade, é uma loja que eu sempre compro. Já tem outros vídeos aqui no canal dessa loja, de sapatos que eu comprei nessa loja. Essa loja, gente, é a loja Clovis Calçados ou Global Shoes, depende muito, porque na realidade é a mesma loja, só que o nome é diferente. Então, o que acontece, gente? Eu sempre comprei nessa loja, só que indo pessoalmente. Essas lojas, elas ficam lá no centro da cidade, ali na Rua da 25 de Março, nas redondezas. Então, assim, como eu trabalhei durante muito tempo ali perto da 25, eu peguei o hábito de comprar. Então, assim, hoje eu não trabalho mais lá, só que eu ainda vou até a 25 comprar os meus sapatos porque é a minha loja favorita. Tem muitos modelos, o atendimento é bem bacana. Se você tiver apertado, dá pra parcelar em várias vezes. Então, assim, só tenho elogios. Realmente, a maioria dos meus sapatos são dessa loja, da Clovis Calçados. E aí, gente, como eu quebrei o pé, o que aconteceu? Eu me vi com uma certa necessidade de comprar sapatos baixos, porque a grande maioria dos meus sapatos são de salto alto e salto fino. Então, pra eu poder usar esses sapatos, vai demorar muito, muito, muito. Como eu não tô podendo me locomover até a 25 de março com tanta facilidade assim, eu falei, bom, vou entrar no site, né, pra dar uma olhada, enfim. Nunca comprei no site da Clovis Calçados, mas, gente, quando eu entrei no site, eu me dei de cara com uma coisa. Hashtag pra que pagar mais? Mais de 8 mil calçados por apenas R$ 49,99. Eu juro pra vocês que eu olhei isso e falei, isso daqui é só pra chamar cliente, isso aqui é mentira. Só que aí, gente, eu comecei a olhar o site, comecei a pesquisar alguns modelos que eu achei bacana, fiz a minha comprinha e em breve vai sair o vídeo aqui pra vocês, tá bom? Da minha comprinha aqui nessa loja online. Preciso dizer pra vocês que eu não sei como que vai ser a minha experiência comprando online, tá? Não sei se vem tudo direitinho, se vem tudo bonitinho. Eu vou abrir junto com vocês em vídeo, tá bom? Pra vocês verem a minha reação, pra gente ver junto se veio tudo ok. E aí eu quero deixar nesse vídeo essa dica pra você. Entra no site, tá bom? Dá uma pesquisada lá, porque eu tenho certeza que você vai conseguir economizar num grau absurdo, gente. Realmente absurdo. Então, antes de continuar o vídeo aqui, de olhar os modelinhos que eu vou mostrar pra vocês, já clica aqui no gostei, meus amores. Me ajuda aí, né? Olha a dica que eu tô vindo dar pra vocês, hein? Então, aí, como vocês estão vendo, o visual do site é esse. E aí, o site, ele já tá no esquenta Black Friday. Então, assim, é recente que tá esse esquenta Black Friday. Quando eu comprei, ainda não tava, mas a promoção já existia de vários calçados por R$ 49,99, tá bom? Vou começar mostrando pra vocês aqui no feminino os tênis, porque foi o meu foco principal e foi aonde eu mais pirei real, sabe? Muitos modelos de marca boa, gente. Mas eu não sei descrever pra vocês, sabe? Via Marte, Moleca, Botas da Visano, um monte de sapato de marca boa por R$ 49. Aí eu falei assim, não basta só fazer minha comprinha, né? Eu preciso mostrar um pouco o site para elas, mostrar os modelos para que elas vejam e fiquem tipo doidas comigo também, economizem comigo também. Aqui de cara a gente já tem um sapato da Via Marte, né? Um tênis com aquela sola branquinha. Tem aqui todas as numerações disponíveis e tá 65% off. Então, o tênis de 140 tá saindo por 49. Aqui do lado tem um outro pretinho, ele é de couro, um tênis de couro, gente. É couro, meu bem.
R$ 49. Sabe quando eu coloquei no carrinho os meus sapatos? E aí eu fiquei pensando, cara, eu acho que tá errado esse site, não é possível. E tava certo, gente, tava certo. E mais, na primeira compra, assim que você entrar no site, vai abrir uma caixinha assim, ó. Você digita o seu e-mail que ele vai te disponibilizar um cupom de 10% de desconto. Então você ainda economiza mais ainda. Bom, aqui então, ó, tem outro modelo da Via Marte por 49. Tem esse modelo aqui, ó, azulzinho lindo com zíper, também por 49. Gente, eu achei esse modelo muito bonito. Eu vou até abrir aqui para vocês darem uma olhada um pouco melhor, tá? Essa numeração, esse tênis aqui tem todas as numerações, ó, só não tem a 39. Eu achei um tênis super usável, super da moda, porque tá super em alta, tênis branco e com esse detalhe em prata, eu achei bem legal. Ele é da Via Marte, então é uma marca muito boa por R$ 49. Eu juro pra vocês, quando eu entrei no site, eu falei, o site tá tirando uma com a minha cara, né? Que os sapatos estão realmente baratos assim. E estão. Eu fiquei chocada. Olha esse tênisinho aqui, que lindo. Tem a solinha branca, né? Mas ele é em preto. Tem a numeração 37, 38 e 39, também por R$ 49. Esse aqui já não daria para eu comprar, porque eu calço 36. Mas o pessoal que calça acima do 36 vai conseguir comprar esse modelo, mas também tem vários outros, gente. Esse modelo aqui, gente, eu gostei muito. E por quê? Porque eu sou apaixonada por coisas de veludo, sabe? Flocados. Então, assim, eu gosto de sapato nesse estilo, de roupa nesse estilo. Então, quando eu vi esse tênis da Via Marte, eu achei muito estiloso, muito. Tem várias cores, tem as numerações, R$ 49. Você tá entendendo? Tem alguns outros também que não estão necessariamente 49, mas são modelos legais e que mesmo assim estão mais baratinhos, tá? Vou mostrar para vocês alguns modelos. Bom, aqui eu abri um modelo para vocês da Moleca, que eu achei esse sapato, esse tênis muito, muito lindo. Tem a numeração 37, 38, 39, ele tá por R$ 60, mas mesmo assim tá mais barato, né? Porque tá no esquenta Black Friday. E eu achei ele muito fofinho esse tênis. Agora eu vou mostrar para vocês esse daqui, que é outro da Moleca. Ele tem aquela sola flat. Também por 60, tem uns furinhos muito bonitinho, também tá na promoção, tá? Tá um pouquinho mais baratinho, ainda não tá ali no, na promoção dos 49. Agora eu vou mostrar para vocês esse dourado, que eu achei também muito legal, muito estiloso. Ele é todo dourado, né? Para você tem que ter muito estilo para usar um sapato que você chega com o pé antes do corpo, né? É da Via Marte também, muito, muito bonito. Só não tem a numeração 35. Então, assim, nesse caso aqui dá para várias pessoas comprarem, né? Porque tem o 34, o 6, o 7, o 8, o 9. Também tem a versão prata. Ó, o prata é mais usável, né? Mais discreto do que o dourado. Achei muito bonito os dois. É por 49, gente. 49, cara. Um tênis que era 180. Oi! E agora, por último de tênis que eu vou mostrar para vocês, é esse aqui que eu achei uma graça, gente. É muito fofo esse tênis. Ele é um tênis da Via Marte preto com dourado. E aí ele tem uma estrelinha, tem o V, o M no cadarço. Achei muito lindo e provavelmente dá para tirar, mas eu achei muito fofo esse detalhe do tênis. Essa parte de trás é dourada e tem nas numerações 7, 8 e 9. Tá bom? R$ 49 e também tem disponível em outra cor. Também tem disponível na cor vinho. Só que na cor vinho só tem o 37 e o 39 também, pelo mesmo preço, não altera o valor. Agora eu vou mostrar para vocês botas. Gente, eu fiquei chocada. Bom, aqui nas botas a gente já começa com essas botas da Via Marte, que são botas super famosas, né? Eu vou abrir aqui alguns modelos para vocês, tá? Tem um modelo aqui que eu achei lindo, gente. Eu queria muito ter comprado, mas como tem salto, eu falei, eu não vou comprar porque eu não sei quando eu vou poder usar. Linda essa bota, eu acho muito bonito sapato branco. Tem gente que acha muito paquita, né? Eu acho super estiloso. Eu comprei uma e eu amei usar. Pena que eu só consegui usar uma vez antes de quebrar o pé. Ou que bom, né? Pelo menos eu usei. Por R$ 49, gente, tem quase todas as numerações. Só não tem a 34.
E vamos ver aqui a outra cor, a preta. A preta tem a 34, a 35 e a 39, tá? Agora eu abri uma outra pra vocês, que ela tem um estilo assim mais de camurça na parte da frente e tem como se fosse uma estampa de cobra atrás. Eu achei muito linda essa bota, porque tem um cadarço atrás também, olha só. Muito chique, muito estiloso, salto maravilhoso, né? Também da Via Marte por R$49,00, tem a numeração 36 e 37. E agora eu vou mostrar pra vocês esse coturno, que é o coturno da Via Marte. Tem quase todas as numerações e tá num tom neutro, que é um tom azul marinho. Então dá pra várias pessoas usarem, assim, com vários looks. R$49,00 também, gente. E essa foi a bota que eu queria muito ter comprado, mas eu não comprei, né, porque eu não sei quando eu vou usar sapato de salto, então não comprei. Mas eu achei lindíssima. Ela é numa cor muito diferente, que é o prata velho. Tem esse cadarço que eu acho super estiloso num sapato. E tem o salto assim bem grosso, sabe? Nossa, eu achei lindíssima essa bota de verdade. E tá, gente, por R$49,99. Fala a verdade. E tem vários outros sapatos super, hiper na promoção aqui. Eu vou colocar aqui salto alto pra gente dar uma rápida olhada. Mas tem muito, muito, muito sapato realmente na promoção por R$49,00. Então acho que super vale a pena você dar uma pesquisada. Mas tem que correr, gente. Tem que correr. Porque do dia que eu fiz a minha compra pra hoje, já tô notando que muitos sapatos já sumiram, tá? Mas ainda tem muita coisa bacana, viu? Vale a pena dar uma olhada. Bom, vou mostrar aqui dois pra vocês. Vou mostrar esse de 39, que é um Piptui da Via Marte. Gente, é a Via Marte, né? Que tá bombando aqui no site da Clovis. Ele é meio flocado assim, sabe? Meio de veludo. Eu achei chiquérrimo esse sapato. A cor, tudo, tudo, tudo. Eu amei esse sapato. Só tem a numeração 37, mas tá muito barato. Se você calça esse número, amiga, corre! E agora eu vou mostrar esse aqui pra vocês, que só tem na numeração 35, que eu também achei lindo, que ele é de tecido. Eu acho que salto de tecido é muito bacana, porque o tecido ele dura mais tempo, né? Dependendo do material do sapato, conforme o tempo vai passando, o sapato ele vai soltando umas partes, assim, sabe? Como se ele fosse descamando. E aí você tem que jogar fora ou, sei lá, fazer alguma arte pra poder continuar usando. Então acho bacana salto de tecido, porque dura mais tempo, né? E tem, assim, gente, eu procurei mostrar nesse vídeo pra vocês os sapatos de 49. Mostrei poucos que não são de 49, mas eu quero que vocês entendam que o foco não é, assim, só os sapatos de 49. Vários sapatos estão na promoção, sabe? Às vezes o sapato era 100, agora tá 80 e assim vai. Então, assim, dá uma olhada, tá bom? Você vai economizar bastante, tá? Eu espero que vocês consigam economizar assim como eu economizei. Eu economizei muito, gente, mas muito mesmo, vocês não fazem ideia. Se inscreve no canal, porque o vídeo de comprinhas dessa loja aqui vai sair. Então a gente vai conseguir ver se é bacana comprar pelo site ou se não é bacana, tá bom? Se inscreve aqui, tá bom? Dá like nesse vídeo, porque eu trouxe uma dica de ouro pra vocês. Então não esquece do meu gostei, certo? E só pra finalizar aqui o vídeo, eu não ganhei nada da loja pra fazer esse vídeo, enfim, pra dar a dica pra vocês. É porque eu realmente fiquei passada com os valores, com os modelos super legais, super lindas. Então, assim, eu quis vir dar essa dica pra vocês. Eu espero muito, muito, muito que tenha sido útil pra vocês, que vocês também economizem assim como eu economizei, tá bom? Me segue lá nas redes sociais também, lá no Instagram, que eu posto várias fotos legais pra vocês. Dou várias dicas bem bacanas por lá também, tá bom? Então é isso, meus amores. Muito obrigada por ter assistido esse vídeo até aqui. Desculpa que ele pode ter ficado um pouquinho longo. Mas, gente, foi por uma boa causa, porque eu queria mostrar várias coisas pra vocês. Eu espero de coração que vocês tenham gostado e clicado no gostei, tá bom? Um grande beijo no coração de vocês.